E aí galera, beleza? Eu sou o João, seja bem-vindo ao canal JP Games. Então galera, hoje eu trago a gameplay do jogo Street Fighter Alpha 2 do Super Nintendo, bora lá conferir. Ready? Thank you.
cachorros. Thank you.
Thank you.
Oxi. Então, galera, obrigado por assistir meu vídeo. Vou ficando por aqui. Até o próximo. Valeu!